Oi, gente, sou Alete Pinheiro, estou aqui novamente no barracão da Rua General Carneiro, número 145, aqui na região da 25 de Março. Olha, logo na entrada tem esse jogo de panelas aqui em promoção, as coloridas tá R$ 99,99 com 5 peças, esse jogo de alumínio aqui tá R$ 89 com 5 peças, jogo de mantimento R$ 29,99 com 6 peças. R$ 24,99, caixa organizadora aqui ó, de vários tamanhos, R$ 14,99 por R$ 19,99. Então, gente, eu vou estar mostrando várias utilidades que estão em oferta, promoções, panelas, taças, copos. Olha essas taças aqui, ó, tá saindo por R$ 69,99 com 6 peças de 310 ml. Olha os copos que estão em promoção, ó. Tá saindo por R$ 4,99 esses copos aqui, ó, de 347 ml de vidro, R$ 4,99. Deixa eu pegar um aqui para mostrar para vocês. Olha que lindo. Ele é bem grande esse copo. Tem essas bombonieras aqui, ó, de R$ 14,99. Tem esse outro modelo de copo aqui, ó, por R$ 3,99, ó, de 348 ml. Olha que lindo também esse. Tem esse jogo de taças aqui, ó, com 6 peças. A caixa com 6 tá saindo R$ 70. Caso você queira comprar uma unidade de taça, sai por R$ 10. Eles vendem taça solta também. Olha que lindas taças. Taças para água de 270 ml. Então, gente, eu vou mostrar esse lado aqui onde fica as panelas que estão em oferta. Várias panelas que estão em oferta, panela de pressão. Aqui tem vários talheres de R$ 2,49, de R$ 1,99, de vários preços. Vou começar mostrando essas panelas de pressão aqui, ó, de alumínio polido, que tá saindo por R$ 59,99, de 4 litros e meio. Tem também essas panelas aqui, ó, de pressão coloridas, várias cores, tá saindo R$ 76,99. De 4 litros e meio também. Deixa eu pegar uma aqui para mostrar para vocês. Olha aqui a cor de rosa, olha que linda essa rosa. Tem preto, tem azul. Olha a azul aí. R$ 76,99. Então, gente, desse lado aqui eu vou mostrar algumas panelas, depois eu vou mostrar os potes do outro lado lá que estão em ofertas. Olha, tem essas panelas aqui também, ó, de pressão antiaderente, ela tá saindo por R$ 99,99, de 4 litros e meio. Vou tentar mostrar uma aqui para vocês. Olha aí. Aqui tem mais jogos de panela, panelas de alumínio. Essa aqui com 5 peças tá saindo R$ 129,99. Tem essas coloridas também aqui, ó. Várias panelas coloridas. Gente, tô tentando achar o preço delas aqui, mas não estou achando dessas panelas. Então, tem essas frigideiras aqui que tá saindo por R$ 29,99. Essa aqui tá saindo por R$ 24. Aqui tem uma variedade de panelas. Olha que legal. Tem esse escorredor aqui de inox, tá R$ 14,99. Olha as panelas de alumínio fundido aqui, ó. Muito boa essas panelas. Caçarola de R$ 74,99 essa aqui. Olha que legal, tem essa frigideira aqui, ó, R$ 79,99, de alumínio fundido também. Deixa eu mostrar para vocês. Olha que legal, é muito boa essa frigideira. Olha, gente, tem essas panelinhas de cabo aqui, ó, muito linda essa panela. Deixa eu mostrar a maior. A maior tá R$ 42,99, é essa aqui. Olha que legal, ela tem um biquinho. Deixa eu mostrar a menorzinha para vocês. Olha a menor aí, essa aqui que tá R$ 29,99, de alumínio fundido também.
tem esses canecão aqui, ó. Tá R$89,99. Esse aqui, ó. Essas panelas maiores aqui estão R$139,99. Essa aqui tá R$114,99. Essa aqui do lado, a última, tá R$79,99. Olha esse jogo aqui, ó, de panelas para pudim, R$94,99, ó, com a forma de alumínio. Gente, eu já vou mostrar já os potes, tá? O corredor dos potinhos. Vou mostrar essa última peça aqui, ó, esse conjunto para bolo aqui com 7 peças. Tá saindo por R$12,99. Ele vem com 7 peças, 6 garfos e uma espátula. Deixa eu mostrar para vocês, tem uma caixinha aberta aqui. Deixa eu mostrar ela para vocês. Tem várias cores, olha aí. Agora eu vou lá mostrar o corredor dos potinhos que estão em ofertas. Olha, tem essas bacias aqui que tá saindo por R$19,99 de 10 litros, olha, com tampa, bem grande ela. Olha, aqui são os potes que estão em oferta. Esse aqui tá saindo por R$13,99, olha, pote retangular com 7 peças, olha aí. Kit com 7 peças. Aqui nessa mesa também, ó, tem muitos potinhos aqui que tá saindo por R$9,99. Esses aqui, olha, tem esse aqui retangular, tem quadrado, tem ele redondinho. Ele vem com 4 potinhos. Tem de vários tamanhos. Olha os preços aí. Todos com 4 peças. Olha a quantidade de potinhos que estão em ofertas. Olha esse aqui amarelo, que bonitinho, redondo. As tampas deles todas estampadas. Vou mostrar outros potinhos que tem aqui por R$1,99, ó, pote sortido. Uma variedade de potes coloridos. Olha o preço aí, da Jaguar também. Tem vários potinhos coloridos. Olha, aqui tem outros conjuntos de pote com trava, ó, R$7,99, com 4 potes, com super trava, de 630 ml. Aqui também tem esses potinhos aqui, ó, para condimentos, por R$2,99, de girar, ó, e de encaixar. Tem vários aqui, ó, de vários modelos. Aqui tem vários bowls. De R$11,99, de R$9,99, R$3,99, R$10,99, o maior tá R$14,99, R$4,99, R$9,99 esses menores aqui. Tem essas jarras de vidro aqui, R$19,99, de 1,5 litro. Olha essa jarra aqui, que legal, gente. Jarra térmica. Essas jarras estão em ofertas. Olha, tem essa cor, tem a vermelha também. Deixa eu mostrar aqui o preço para vocês. Olha aí, tá saindo R$49,99. Olha, tem esses potinhos aqui, ó, vermelho, rosa, tá saindo R$7,99, R$9,99. Tem vários potinhos de vários preços. Deixa eu mostrar um pouco aqui para vocês e falar os preços. Tem esse potinho aqui com 3 peças da Jaguar por R$6,99. Esse potinho aqui da Jaguar tá R$5,99. Olha que bonitinho, ele vem com 3 potinhos. Tem esses conjunto aqui, ó, de condimentos, tá saindo R$14,99 com 4 potinhos. Tem várias opções de cores. Olha, esses potinhos menores da Jaguar aqui tá saindo por R$2,99. Esse branco tá R$7,99. Saleiro por R$7,99. De R$11,99. Esse pote aqui, ó, para açúcar, farinha, tá saindo R$8,99.
Tem esses potes herméticos aqui, tá R$7,99. Esse aqui também tá R$7,99, ó, com tampa de trava. E esse aqui tá por R$5,99, esse. Esse potinho tá R$2,99. Esse aqui, ó. Olha, esse aqui, pote da Plazútil, com 4 potes, tá saindo R$14,99. Esse aqui tá R$3,99. Olha, esse aqui ele tá por R$12,99, ele vem com 5 potes de 380 ml. Esse potinho do Mickey da Minnie tá R$13,99. Esse aqui tá R$8,99 com 4 peças da Plazútil. Olha esse aqui, ó, com 5 potes, ele tá saindo por R$17,99. Saladeiras R$19,99, boleiras R$9,99. As boleiras, queijeira R$6,99. Olha aí, gente, a quantidade de potinhos que tem aqui. Tem de vários modelinhos, de vários tamanhos, de vários preços. Olha, tem esse pote aqui, ó, para centrifugar saladas. Ele tá saindo por R$29,99. Deixa eu mostrar para vocês. Olha aí. Esse potinho tá R$5,99. Tem esse potinho aqui colorido de R$7,99, de R$8,99. Esse aqui tá saindo por R$12,99. Deixa eu pegar um aqui pra mostrar. Olha aí. Gente, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like. Se for novo também, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.